Asteroid compareceu na residência devido às obscuras forças centrífugas, algo diferente, se deslocava em sua casa brevemente, fazendo parecer um cenário de aventuras e feitos espetaculares vistosos. Toque a toque, o seu lar abandona fragmentos libidinosos e asquerosos em meio de características celestes e metafísicas. O quarto de Asteroid desperta de um arraigado torpor. Ao acordar, as suas primeiras ações foram três: fazer nada. Fazer nada. Até que ele aprendeu a chorar. Fazer nada. Até que ele aprendeu a chorar. Vagina oxitone que penetra os teus ouvidos. Vagina oxitone que penetra os teus ouvidos. Dos mais imundos até os mais limpos. Os sentidos abandonados, mas não estamos sozinhos, os sentidos abandonados.
dos mais. Não estamos sozinhos, os sentidos abandonados mais. Não estamos sozinhos, os sentidos abandonados mais. Não estamos sozinhos, não.